Salve, salve, agroturista! Eu quero falar para vocês a respeito dos erros que te impedem de chegar a um faturamento de 12 mil com a Acupuntura, tá? Eu quero te mostrar quais erros você pode estar cometendo. E esse final de semana, em especial ontem, eu vivenciei uma história, né? Eu presenciei, eu vivenciei, de fato, uma das coisas que não fideliza o cliente, tá? Que não fideliza o cliente. Então, se preparem, assista ela comigo que você vai entender o passo a passo. Eu vou citar os meus exemplos, o que aconteceu comigo ontem e vai ficar fácil de você entender e falar: nossa, realmente isso aqui é o diferencial, é o que pode fazer com que mais pacientes cheguem na minha clínica, que mais pacientes tenham contato com o meu tratamento e que possam indicar para mais pessoas, tá? Então, eu vou contar a história para vocês de que aconteceu e nós vamos tirar muitas lições de tudo isso. Esse café com a acupuntura nunca foi tão valioso, né? Os erros comuns que te impedem de chegar aos 12K por mês com acupuntura. Pronto. Sejam todos muito bem-vindos, vamos juntos, tá? E hoje, então, eu quero falar sobre os erros comuns que te impedem de chegar a um faturamento de 12 mil, tá? Então, você pode pensar aí que você esteja cometendo muitos, mas muitos erros. Mas nem todo erro ele vai ser tão comum e ele vai ser, assim, tão gritante, tá? E um erro que muitos profissionais, né, erram e pecam com o seu paciente são erros, brutais, que vão fazer com que o seu paciente não tenha, não é que nem tenha confiança, mas que ele se sinta, que você está querendo mais o dinheiro dele do que o resultado, tá? Então, nós precisamos, usar a metodologia do desapego para mostrar isso aos nossos pacientes, tá? E isso, a mente humana, ela tende o tempo inteiro a estar, de certa forma, desconfiada. Se aquilo que você não conhece, se aquilo que você não conhece, se aquilo que você não domina, alguém te fala algo sobre aquilo, você tende a gerar uma certa dúvida na sua mente. E isso, então, para captar, para converter e para fidelizar o seu cliente, é um erro crasso, é um erro crasso, é um erro brutal, tá? Então, nós devemos exterminar todas as dúvidas do nosso paciente, tá? E por isso, nós devemos usar sempre a razão para exterminar as dúvidas, tá? E eu entrei nesse ponto justamente para contar o que aconteceu literalmente comigo ontem. Estava eu e a Rafa aqui, né, já no finalzinho da tarde. A Rafa: ah, vou estourar uma pipoca. Vou estourar uma pipoca. Beleza, ela estourou uma pipoca e ali, né, nós comemos uma pipoca. E eu acabei mordendo num milho e quebrou uma partezinha de uma obturação, né? Então foi pequeno, mas toda hora você passa a língua ali e isso acaba incomodando muito. Então, ficar com essa restauraçãozinha quebrada me incomodou basicamente o final de semana inteiro, né? E no sábado mesmo eu consegui marcar uma dentista aqui em Goiânia. Ah, marquei a dentista para segunda cedo, beleza. Já perguntei para a secretária dela se ela faria a restauração e tudo, beleza. Aí pronto, estava sossegado, estava incomodando. Mas eu sabia que tinha a oportunidade de eu chegar lá e resolver o meu problema, né? De resolver o meu problema. Tentei por diversos profissionais no sábado mesmo. Ninguém tinha vaga, ninguém tinha disponibilidade ou estaria atendendo no domingo, tá? Então fiquei com essa marcada para a segunda-feira, que foi ontem, tá? Beleza, levantei cedo, fiz a live aqui, tranquilo, corri para lá. Corri para lá, né? Cheguei lá, só tinha eu e um outro paciente. Uma clínica gigante, mas só tinha eu e um outro paciente. Tudo vazio, tá? Então, olha só, é um detalhe que chama muita atenção e que nos leva a ter um gatilho. Nossa! Se tem pouca gente, pode ser, não estou levantando a questão, mas olha, eu estou pensando com a minha mentalidade de paciente. Ali eu não sou profissional, eu não entendo nada de odontologia, né? Então isso me gerou um gatilho. Nossa, muito vazio, beleza. Possivelmente vou ser atendido no horário. Vou ser atendido no horário. Mas não. Ela chamou o senhorzinho, né? Na minha frente, ficou ali no consultório dela uns 5 minutos. Ele saiu e ficou enrolando. Não tinha ninguém,
Não tinha ninguém na clínica, só eu, a secretária e ela. E passou 5, 10, 15 minutos, 20 minutos do meu horário marcado. Ah, passou. Ah, professor, mas você está sendo muito carrasco. 20 minutos só. Sim, gente. Tempo é o artigo mais precioso, tá? Tempo é o artigo mais precioso que você tem, tá? Todo mundo só tem um tempo limitado, é 24 horas por dia, o seu dia só tem 24 horas. Ela atrasou 20 minutos para me atender, sendo que não tinha ninguém. Não tinha ninguém. Se tivesse cheio, tudo bem, ela tivesse atrasado, um cliente poderia ter dado algum problema ali. Tudo bem, não estou aqui julgando esse tipo de atraso, apesar que eu sou uma pessoa extremamente que busca pontualidade com os meus pacientes, porque eu acho que isso agrega valor à minha sessão, tá? Então ela atrasou 20 minutos da sessão e eu do atendimento. Beleza, ela me chamou, tranquilo, né? Internamente o ser humano já está acostumado que profissionais da saúde atrasa. Então, quando você quebra esse paradigma, tempo, atraso, você agrega valor. Você gera valor. Por quê? Seu paciente valoriza o tempo dele. Pode ter certeza disso. Seu paciente valoriza o tempo dele. Se você não valoriza, na mente dele começa a gerar um incômodo. Você pode ser um excelente profissional, mas na mente dele vai gerar um incômodo. Quando ele tiver aqui em você para fazer um tratamento com você, falando: "Nossa, aquele profissional é bom, mas ele sempre atrasa. Nossa, eu vou, mas eu tenho que fazer alguma coisa, mas ele sempre atrasa." Então, valorize o tempo do seu paciente, tá? Valorize o tempo do seu paciente. Ó, eu era auxiliar de consultório e tenho um tempo de higienização da sala, mas tem que estar pronto para atender o cliente no horário. Sim, Carla, eu entendo que tem o tempo de higienização da sala, mas era algo que daria para ela ter feito ali em 10 minutos, 15 minutos. Não se gasta mais tempo para isso, para higienizar a sala. Até mesmo porque o meu horário era 10h30, eu cheguei 9h40. 9h40. E só tinha eu e o senhorzinho. O senhorzinho foi atendido muito antes. Então, ele foi atendido, ficou um tempo vago. Depois do meu horário, ela atrasou 20 minutos. Tá? Ela atrasou 20 minutos depois do meu horário. O senhorzinho já tinha saído muito tempo. Ela poderia ter me atendido no horário, mesmo com o tempo de higienização da sala. Tá? Beleza. Tá? Passou esse momento. É algo que eu vou trazer pontual para vocês verem o que aconteceu literalmente e o que fideliza e o que não fideliza o cliente. Entrei, né, no consultório dela, ela nem perguntou o que estava acontecendo comigo. Ela nem perguntou o motivo que eu procurei o atendimento com ela. Ela senta aí e abre a boca. Beleza, sentei, abri, ela pegou, olhou. Você fez uma limpeza recentemente, então não tem necessidade de fazer outra limpeza. Falei sim, mas não foi pela limpeza que eu vim aqui. Não foi pela limpeza que eu vim aqui. Eu vim aqui porque uma restauração caiu e eu preciso colocar ela de novo. Ah, beleza. Olhou os dentes todos de baixo, né? Olhou os de cima. Qual que é a restauração? Ela não conseguiu encontrar. Eu falei: "Não, superior direito aqui." Ela pegou: "É, realmente tem. Vamos fazer o seguinte. Vai lá na minha secretária e marca com ela para qualquer dia dessa semana para que você possa voltar e fazer." Aí eu: "Doutora, não tem como fazer agora? Eu precisava tanto fazer isso agora." Não tem como fazer agora. Não tem como. Marca lá com a minha secretária. Marca lá com a minha secretária. Marca para qualquer dia dessa semana." Olha só o atendimento. Aí nós entramos no segundo fator, né? Atendimento. E não estou falando que ela é uma péssima profissional, porque ela pode não ser, mas o atendimento literalmente foi péssimo. Eu peguei, saí, eu nem ia falar com a secretária, ia embora. Não resolveu o meu problema. Não resolveu o meu problema. Eu fui lá para tentar fazer essa restauração, tá? Fazer essa restauração.
A secretária: ah, que dia que você quer marcar? Falei: olha, essa semana eu não tenho tempo. Eu vou ver na minha agenda e depois entro em contato. Olha só, se o paciente seu está falando isso para você, é porque ficou algum detalhe que você pecou no atendimento dele, tá? Aí eu saí, a clínica vazia, não tinha nenhum paciente aguardando, não tinha nada. Uma restauraçãozinha que ela faria em 15 minutos, 20 minutos, 30 minutos no máximo, até mesmo porque eu tenho um mal-estar muito grande com anestesia de dentista, então não utilizo, tá? Tudo que eu faço é sem anestesia, então seria sem anestesia, e ela simplesmente optou por não me atender, tá? Optou, tá? Por não me atender, tá? E eu tinha ido numa dentista, né? Porque será que estava vazio, né? Exatamente. E eu tinha ido na dentista no final de janeiro. Então, eu tinha feito todos os raios-x, tinha tudo. Ela nem pediu para ver os meus raios-x. Nem pediu para ver os meus raios-x, tá? Então, e aí ainda mais ela falou: olha, tem uma outra cárie aqui que a gente precisa tratar, então você marca nessa semana para fazer esses dois procedimentos juntos. Eu, beleza, né? Cara, não tem cárie. Não tem cárie. Tem menos de um mês que eu fui no dentista, fiz limpeza, fiz tudo, né? Fez a profilaxia todinha lá, a avaliação, tudo. E a outra dentista não viu, cara. Não tinha, cara. Não tinha como ter dado uma cara em um mês, menos de um mês, tá? Beleza, fui embora. E eu precisando arrumar isso, né? Eu tinha ligado para um dentista com uma clínica fantástica, muito bonita, muito bem localizada aqui em Goiânia, no sábado. E ele também não tinha horário, mas ele tinha para segunda. Só que era segunda à tarde, e essa era segunda de manhã, então eu optei por ela por segunda de manhã, porque era alguém que eu realmente, era algo que eu queria, era resolver o meu problema, resolver a minha queixa principal. E aí liguei para a secretária desse dentista, e a clínica muito bonita, muito bem localizada, uma estrutura muito bem equipada, liguei para a secretária, olha, eu vou conversar com ele aqui para ver se eu consigo te encaixar, mas faz o seguinte, já vem para cá, tá? Já vem para cá, que eu vou conversando com ele, se você tiver o raio-x, já me manda no meu e-mail, que eu já passo para ele, ele já olha, então isso vai facilitar a sua vida. Nossa, era tudo que eu precisava, tá? Era tudo que eu precisava. Vou correndo para lá, que às vezes ele consegue resolver um problema, né? Perguntei para ela: é possível? Teria um horário? Ela: não, tem um horário mais ou menos aqui, 11h30. Pode vir que ele já faz a restauração. Eu: beleza. Corri pra lá. Fui pra lá, cheguei. Uma clínica muito bem equipada, muito bem organizada, né? É impactante, né, quando você tem uma clínica, não é uma clínica magnífica, não, mas é uma clínica organizada, limpa, bem estruturada. Cheguei lá, ela já fez a minha ficha, tudo, já levou para ele, ele me chamou, eu já fui atendido, ele conversou, explicou tudo, avaliou, olhou, tá? Inclusive fez outras avaliações, né? Já tinha olhado os meus raios-x, então olha só a diferença de atendimento. Qual que vocês acham que vocês ficam mais impactados? Né? Qual vocês acham que fica mais impactado? Né? Avaliou a minha boca, tirou foto de alguns dentes, falando, analisou, viu que poderia ter um certo bruxismo, né? Porque os meus caninos já não tem um toque tão preciso neles, eu já usei aparelho e tal, mas não tem um toque muito preciso, então já tem um toque em outros dentes, então ele viu que poderia ter um bruxismo, então olha só o atendimento. Então, se nós colocarmos aqui junto, ele ganhou no atendimento e ele valorizou o meu tempo. Ele valorizou o meu tempo. Mesmo que era um encaixe, ele me atendeu antes do horário. Ele me atendeu antes do horário, tá? Não é que você tem que ser obrigado a atender sempre antes do horário, mas valorize o horário. Horário marcado é horário cumprido, tá? Ele avaliou, tá? E tudo, ele ficou comigo 40 minutos no consultório. 40 minutos no consultório. Tirou foto com a câmera profissional, me mostrou tudo o que está acontecendo.
realmente não tinha aquela cárie que aquela primeira dentista tinha falado, tá? Ele olhou pelos raios-x, olhou pelo... fez a avaliação dele, ele ficou 40 minutos comigo no consultório. Mas qual foi o erro dele? Qual vocês acham que foi o erro dele? Me entregou um papel bonito, chancelado. Mas qual foi o erro dele? Tinha tudo para. Ó, ele conseguiu captar, né? Me captar como possível paciente. Ele fez uma captação, né? Foi uma captação emergencial, que acontece por conta do plano de saúde, tá? Ele teve o momento de conversão dele, só que ele não converteu e não conseguiu me fidelizar. Por quê? Foi muito melhor o atendimento dele do que da outra dentista, tá? Da outra dentista. Ele foi muito atencioso, respeitou o meu horário, me passou, me agregou valor, porque é uma clínica que eu fui muito bem atendido, muito bem recepcionado, muito bem recepcionado. Só que ele ficou 40 minutos no consultório só buscando novos desequilíbrios. Ele focou muito mais em dar atenção a outros fatores do que resolver o meu problema. Eu não tive o problema resolvido. Então, você pode ser muito bem atendido, pode agregar muito valor à sua sessão, pode gerar um boom, um show pirotécnico, mas não resolveu a minha situação. Eu estava ali para quê? Por que que eu fui ali? Eu fui ali por conta de uma queixa. De uma queixa principal. O que que o paciente quer? O paciente quer o resultado. Resultado. Eu só queria o quê? Eu só queria que ele fizesse a restauração. Era a única coisa que eu queria. Eu não tô com dor, eu não tô com nada. Eu só queria a restauração. E se ele fosse um pouco... tivesse um pouco de feeling de atendimento, ele teria feito a restauração, teria falado dos problemas que ele visualizou junto e possivelmente, muito possivelmente, pelo atendimento, pela atenção, por resolver o meu problema, eu poderia ter continuado o tratamento, eu poderia ter continuado o tratamento e poderia, inclusive, né, ter feito todos os procedimentos sugeridos por ele. Tá vendo? O seu paciente, ele busca resultado, ele busca a queixa principal. Então, se você, olha só, um erro brutal que te impede de chegar aos 12 mil, o seu paciente chega no seu consultório, e você está procurando problemas a mais, não estou falando que você não deva fazer uma avaliação muito boa nesse paciente, tá? Isso é imprescindível até para você ter noção de como será o seu tratamento. Mas, pelo amor de Deus, nunca deixe de focar na queixa principal do seu paciente. É por isso que ele foi te buscar. É por isso que ele procurou o atendimento com você. Ele não foi buscar o atendimento em você por conta da dor no pé. Ele foi buscar o atendimento, tá? É por conta de uma cefaleia, de uma dor de cabeça. Então foca na dor de cabeça dele. Ah, professor, mas o pé está incomodando, tanto é que ele está mancando. Sim, eu entendo, mas se ele reclamou da dor de cabeça, foca na dor de cabeça dele. Resolva o problema dele. Entrega resultado na dor de cabeça dele. Que aí o pé é consequência. Ele vai querer tratar. Por quê? Porque ele viu que você é capaz de entregar o resultado que ele quer. Que ele quer. Resumo da ópera. Eu passei ontem a manhã inteira, das 9h30 da manhã até
meio-dia e meio, tá? Em dois profissionais que não resolveram o meu problema. Não resolveram. Ainda estou aqui, estou com outra consulta marcada para hoje, na esperança de que um profissional consiga resolver o meu problema. Consiga resolver o meu problema. Olha só, tá vendo que são detalhes, pessoal, que às vezes passa, sim, despercebido. Despercebido. E olha só, infelizmente, o seu paciente, ele quer o resultado. Então você precisa mostrar para ele que o que você vai fazer nele faz parte do resultado que ele busca. Faz parte do resultado que ele busca. Porque senão, você pode traçar um plano terapêutico incrível para o seu paciente. Você pode traçar um plano terapêutico incrível para o seu paciente que ele não vai fechar o plano terapêutico com você. Esteja atento a isso, tá? O papel do orçamento do segundo dentista que eu fui ontem é incrível. Tem uma chancela em alto relevo que ele faz na hora, que valida o orçamento dele. Só que o orçamento dele ficou em R$2.540 para trabalhar simplesmente parte da estética. Eu não fui lá por causa da estética. Eu fui lá porque eu precisava fazer uma restauração. A estética, ele poderia muito bem ter me convencido no segundo momento para fidelizar. Mas não, ele focou mais na estética do que a parte funcional. Olha só, pergunta incrível, Michele. Pergunta incrível, Micheline. Ah, alguém falou que eu tenho um derrame ocular, né? Nesse olho aqui. Não é um derrame ocular, é uma manchinha de nascência, tá? É uma mancha de nascência. Às vezes, alguns dias, ela fica mais proeminente, outras não, tá? Mas é uma manchinha de nascência. Muitos oftalmologistas falaram que se retirá-la, pode voltar, então eu preferi não mexer, tá? É uma manchinha de nascência. Se você pegar fotos minhas pequenininhas, você vai ver que tem a manchinha, né? Micheline, interessantíssimo. Interessantíssimo. E essa pergunta é muito válida para o nosso momento, tá? Infelizmente, eu tenho que falar para vocês, tá? Infelizmente, eu tenho que falar para vocês que plano de saúde não fará você faturar 12 mil com a acupuntura, tá? Infelizmente, a conta não vai fechar. Os planos de saúde pagam em torno de 10 a 15 reais por sessão. Então, o que você tem que fazer? Atendimentos corridos, atendimentos desesperados, atendimentos em volumes. Para quê? Para que você possa ter um volume e ter um ganho financeiro no final do dia. Se você faz um atendimento de volume, você não atende a queixa principal do seu paciente, você não gera valor para o seu paciente, o seu atendimento vai ser corrido e isso acaba gerando uma não fidelização do seu cliente, tá? Isso gera uma não fidelização do seu cliente. Então, né, eu vou falar aqui o que as pessoas fazem quando é um atendimento por convênio, geralmente, tá? Geralmente, o que acontece quando é por convênio? Eu já atendi por convênio, tá? Um convênio aqui de Goiânia, ele era um convênio familiar, foi um grupo familiar que criou e ele cresceu bastante, foi vendido por uma grande rede de convênios nacional, tá? E eu atendi um certo tempo por eles, atendi porque eles pagavam relativamente bem, tá? Pagavam relativamente bem e eles não me obrigavam a atender 1 milhão de pacientes por horário.
Tá? Quando eles quiseram fazer isso, que o plano foi vendido, eu pulei fora. Tá? Então, e eu tinha um horário específico lá, era 2 dias por semana, trabalhava 4 horas por dia apenas, tá? Mas eles pagavam relativamente bem e não me obrigava a atender em série. Tá? Então, eu falo com propriedade, porque eu já estive desse lado nos planos de saúde. Então, o que geralmente o plano de saúde faz? Tá? Planos de saúde que pagam bem, eles pagam 30 a 50 reais no máximo por uma sessão de acupuntura. Tá? Se você chegar a um plano de saúde pagando 50 reais, tá muito bom. Tá? Difícil pagar mais do que isso. Tá? Então, o que fazem? Você monta uma sala gigantesca, coloca umas 10 macas, tá? Umas 10 macas. E o que você vai fazendo? Você avalia, coloca a agulha, às vezes você vem e tira, ou outra pessoa tira. Então, enquanto aquele está na agulha, você vai, avalia outro, coloca a agulha. Enquanto está fazendo efeito ali, você vai avaliando e colocando a agulha, avaliando e colocando a agulha, avaliando e colocando a agulha. Tá? Você está agregando valor para o seu paciente? Não. Você está sendo apenas colocador de agulha. Você está fazendo um atendimento de qualidade? O seu atendimento é um diferencial no mercado que te diferencia dos outros profissionais? Possivelmente não. Você gera resultado? Pode até gerar. Se você consegue focar na queixa principal do seu paciente, você pode até gerar. Mas você gera um resultado a curto prazo e é impossível você fazer um acompanhamento detalhado do seu paciente para trazer uma evolução, um resultado mais surpreendente no longo prazo. Tá? Então, eu estou falando basicamente o que acontece dentro dos planos de saúde. Tá? E não é errado, tá, de forma nenhuma, você atender pelo plano de saúde. Se isso faz sentido para o que você almeja, o que você busca, sim, eu atendi pelo plano de saúde porque me dava um volume de paciente relativamente um pouco maior do que os meus atendimentos domiciliares, né? Então, quando você atende domiciliar, você tem um volume menor de paciente, mas um ticket mais alto, né, pelo valor da sessão. E isso me faz gerar muito conhecimento. Quando eu atendo mais pacientes, me gera muito mais conhecimento, me gera muito mais aprendizado. Né? Eu aprendo muito com os meus atendimentos diariamente. Então, foi isso que eu aceitei o plano de saúde. Ele pagava bem e ele não me obrigava a fazer atendimentos em série. Tá? Exatamente. E os convênios, com essa dinâmica, cria, né, a crença de que a acupuntura não funciona. E é justamente nisso, Micheline, que você vai bater na tecla com o seu paciente, tá? No seu paciente. Então, aqui, para você competir com o seu atendimento particular, com o paciente que quer plano, mesmo você não atendendo plano, mas ele busca um profissional que atende plano, vai ser o diferencial, tá? A diferenciação de mercado. Diferenciação de mercado. E aqui eu explico algo muito comum para vocês. O paciente que te busca por desconto, ele vai embora por desconto. O paciente que te busca por preço, ele vai embora por preço. Então, o jeito mais fácil de você ter o paciente pagando pela sua sessão é você tendo diferenciação de mercado. Por quê? Porque ele não vai querer pagar você pelo preço. Ele vai querer pagar você pelo resultado. Ele não quer saber o seu preço. O paciente, quando ele vê valor em você, que ele vê você como autoridade, ele vê você como referência, ele não quer saber do seu preço. Ele quer saber o quê? Do seu tratamento. Você já teve, vocês aqui, nós temos mais ou menos 40 acupunturistas aqui na live. Você já teve algum paciente que fez tratamento com você e depois ele voltou e falou: olá, eu quero marcar uma sessão novamente? Ele quer marcar uma sessão novamente? Por que que ele faz isso? Porque ele viu o valor, ele viu o resultado, ele já quer você como tratamento. Por quê? Porque você gerou valor, você fidelizou esse paciente. Fidelizou o paciente. Tá? Então, se você tem um paciente que já fez tratamento com você, depois ele foi embora, voltou depois querendo marcar uma sessão com você, ele está voltando por quê? Porque ele quer ser atendido por você. Ele quer você para fazer o tratamento dele. O que é diferente
do paciente que não te conhece. Ele liga para você e pergunta primeiro o preço. Ele quer saber o seu preço. Por quê? Porque ele ainda não viu o valor em você. Não viu o valor em você. Por isso que existe uma metodologia, um passo a passo que você vai seguir para mostrar valor para o seu paciente. Então, para você fazer vendas, tá, do seu tratamento, vender o seu tratamento, você precisa usar as técnicas dos 3 Cs da venda, que é captação, conversão e cliente. Então você capta o paciente, você converte o paciente, você torna ele cliente, tá? Então existe uma técnica para isso, tá? Que é gerar um desejo imensurável, um desejo incontrolável do seu paciente em querer fazer o tratamento com você, tá? Aí, ó, a Rose falando, eu também não atendo por plano e demoro 1 hora com cada paciente. E ele sempre vem a mais sessões do que o recomendado para garantir o resultado. Tá vendo? Por quê? Porque o paciente já viu o resultado. Então, ele quer pagar pelo tratamento e não pelo preço da sessão. Pelo preço da sessão, tá? Então, o que, que nós vamos fazer, tá? Paciente, ele tem todo o direito. Ele paga o plano de saúde, ele tem todo o direito de ir para o plano de saúde, né? E quando o paciente chega, eu até falo para ele, olha, às vezes aqui o seu tratamento é crônico, às vezes vai levar um tempo maior, às vezes vai levar um tempo maior, e isso vai gerar um certo custo. O meu atendimento, ele é mais caro. O meu atendimento é R$300 a sessão. E às vezes o paciente paga o plano de saúde. Então, às vezes ele vai querer fazer pelo plano de saúde e eu não... Eu sou bem tranquilo com isso, né? Então, o que eu faço? Eu mostro para ele a diferença do meu atendimento. Eu não falo mal do plano de saúde, em momento algum, tá? Ó, se você quiser fazer o plano, o atendimento com o plano, você pode fazer o atendimento com o plano, até porque você vai gastar um número maior de sessões. É um caso crônico que vai levar um tempo maior, então eu preciso seguir uma linha terapêutica que eu vou fazer uma avaliação. De acordo com a sua avaliação, eu vou disponibilizar as melhores técnicas para fazer um reequilíbrio energético, físico e emocional para que essa patologia sua possa estabilizar, se for uma patologia crônica progressiva, por exemplo, esclerose múltipla, um Parkinson, tá? Para buscar a estabilização, ou para buscar o reequilíbrio, ou se for uma patologia possível de cura, até falar com ele que seria possível ele melhorar 100%. Então eu mostro para ele o caminho que eu vou fazer. Olha, eu atendo com aurículo, acupuntura sistêmica, estiper, eletroestimulação, laser. Então eu tenho uma gama de técnicas que eu vou avaliar, traçar as melhores técnicas para buscar o seu resultado. E tudo isso você vai pagar, por essa experiência na minha sessão, R$300 por sessão. Então eu mostrei para o paciente o diferencial. Entendeu? Aí o paciente, com certeza, né, é custo-benefício, tá? Então, se você conversa com o lado racional dele, ele vai entender, e quando ele entende pelo racional, ele vai pelo preço. Então, o que ele vai fazer? Ele vai, com certeza, marcar uma sessão com o plano. E quando ele marca uma sessão com o plano, que ele vai lá e faz, mesmo ele não tendo feito nenhuma sessão comigo, ele já experimentou, eu já gerei nele uma curiosidade para que ele possa, então, né, imaginar. Eu antecipei para ele o que é uma sessão comigo. Aí ele vai lá no plano de saúde, e nada de errado com isso, ele vai lá no plano de saúde, faz, chega lá o profissional, mal avalia a língua dele, ou às vezes nem avalia, tá? Precisamos ser racionais e lógicos aqui, muitos profissionais nem avalia a língua, nem pegou no pulso desse paciente, colocou ele deitado, encheu ele de agulha, outra pessoa tirou e o profissional foi atender outro, ou o profissional foi atender outro e depois voltou, só tirou e mandou ele embora, ó, tchau, porque já tá chegando outro, que eu preciso fazer volume, senão eu não ganho dinheiro para pagar as contas no final do mês. Porque, infelizmente, quem atende por plano, geralmente, não estou generalizando, mas geralmente é assim que acontece. Tá? O paciente, ele ficou com aquela interrogação. Nossa, a acupuntura não é só isso.
o que aquele profissional me explicou, o que aquele profissional me explicou sobre o que é a acupuntura dele, vale os R$300. Ele sai do plano e agora ele vem. Então o que eu fiz? Eu plantei uma sementinha na mente dele do que é a minha experiência durante a minha sessão, do que é a experiência de vivenciar uma sessão particular. Então, quando ele faz lá, ele vê a diferença. Ou ele até faz uma com você e depois vai fazer no plano, ele vai ver a diferença. E aí, meu colega, quando o paciente percebeu o valor, quando ele percebeu o valor e não o preço, tá? O preço da minha sessão é R$300. Mas ele percebeu o valor, a diferença de atendimento, tá? A diferença de atendimento, ele não vai querer mais pagar pelo preço. Ele quer você. Aí ele volta. Ele volta. Técnicas de vendas, pessoal, é justamente isso. É você captar o paciente, mas nem todos os pacientes captados, eles serão convertidos no seu tratamento a curto prazo. A captação é você demonstrar, mostrar, plantar uma sementinha nele do que é o seu atendimento. Por isso que você tem que ter um atendimento de qualidade. Atendimento de qualidade. Eu fui na dentista ontem, ela mal me atendeu, não perguntou nem o que eu fui buscar, simplesmente falou que eu estava com a limpeza em dias. E não quis nem fazer o meu procedimento que eu fui buscar. Mandou eu marcar um outro dia com a clínica vazia. O atendimento foi péssimo, não gerou resultado, não atendeu a minha expectativa. Eu não vou voltar nela mais. Não vou voltar nela mais. Mas se outro profissional tivesse me atendido bem, resolvido o meu problema, e ele tivesse cobrado, sei lá, R$300 por conta disso, eu teria pago. Eu teria pago. Aí, ó, exatamente, Universo Scanner. Nós pagamos qualquer preço por algo que nos gere valor, por algo que atenda às nossas expectativas, por algo que gere resultado. Faz sentido, Micheline? Faz sentido? É isso que eu quero bater na tecla aqui diversas vezes com você. Não existe tratamento caro demais ou barato demais. Não existe tratamento caro demais ou barato demais. Existe tratamento que não dá resultado ou tratamento que não é muito bem explicado, muito bem conversado, tratamento que não gera valor. Se você não gerar valor para o seu paciente, você sempre vai gerar a dúvida na mente do seu paciente. Será que eu estou investindo dinheiro com o retorno que realmente eu mereço? Você mata os planos de saúde desse jeito. Você mata os planos de saúde desse jeito. Olha, a Cláudia, vem para São Paulo que eu atendo. É, infelizmente. Se você busca o atendimento para algo, você quer isso, não quebra a expectativa do seu paciente. Não quebre a expectativa do seu paciente. Se o seu paciente te procura por conta de uma insônia, e você sabe que a insônia dele está ligado à ansiedade, não precisa falar isso para o seu paciente. Apenas trate buscando o resultado da insônia. Porque se você começa a focar, ah, é ansiedade. ansiedade, o seu paciente, ele vai, gente, eu tô procurando esse profissional por causa de insônia, eu não tô com ansiedade. Às vezes ele nem sabe o que é ansiedade, às vezes ele nem percebe, ele já foi acostumado, ele já foi modelado para ser acostumado com essa ansiedade. Então, foca no resultado do seu paciente, mesmo que essa insônia dele seja por conta da ansiedade. Busque o melhor resultado nesse curto prazo para esse paciente. O paciente não quer pagar para ser espetado. Ninguém quer pagar para ir lá no seu consultório, deitar numa maca e ser espetado. Ninguém quer mais colocadores de agulha. Pode até parecer, nossa, que interessante, ele me enche de agulha, legal. Pode ser legal uma, duas, três sessões. O
O paciente, ele quer um profissional, um acupunturista, alguém que atenda com qualidade, que gere valor, que gere resultado. Adianta você atender com qualidade, atender, gerar valor para o seu paciente e também não dar resultado? Não dá, não vai valer o preço da sucessão. Foi o segundo dentista que eu fui ontem. Fui, o que que ele fez? Agregou muito valor, me atendeu no horário, me atendeu super bem, mas também não resolveu o meu problema. Por quê? Porque ele focou mais em outras questões da estética que eu não estava buscando naquele momento. Se eu tivesse ido lá buscado a estética, procurando a estética que era a minha queixa principal, fechado, eu teria saído de lá pagando todo o tratamento para ele. Mas eu não fui lá para isso. Eu fui lá por conta de uma restauração que eu precisava fazer. Só isso. Era só isso que eu queria fazer. Valorize o tempo do seu paciente. Valorize o tempo do seu paciente. Acupunturista, me responde uma coisa aqui. Se o seu paciente marca uma sessão com você, ele tira o tempo da agenda dele, tá? Ele tira o tempo da agenda dele. O tempo do paciente é precioso. Ele vai, marca uma sessão com você. Você faz a avaliação de língua dele, pulso, conversa, explica. Você fez um atendimento de excelência, mas você não fez a primeira sessão nele. Você fez ele perder o tempo dele. Ah, professor, mas a primeira sessão então vai demandar um tempo muito grande. Vai, mas valorize o tempo do seu paciente. Ele já desmarcou a agenda dele, ele já perdeu tempo indo, ele vai perder tempo voltando. Valorize ele, faça um atendimento de excelência, avalie com excelência, avalie com propriedade, explique. O paciente precisa de explicação, ele não entende, ele não entende. Porque se ele entendesse, ele mesmo faria. Ele não entende, então explica para ele. Explique, usa a razão, mostra para ele o que você vai fazer e faça. Não fala para ele, ou avaliei, beleza, legal. Agora vai lá e marca com a minha secretária um outro dia para eu fazer o primeiro atendimento. Não! Valorize o tempo do seu paciente. Valorize o tempo do seu paciente. Qual que é a minha sensação de ontem? Perdi uma manhã inteira que eu tinha muita coisa para fazer. Tinha muita coisa para fazer. Acumulou tudo para tarde. Tive que me redobrar a tarde inteirinha porque eu perdi uma manhã inteira com dois profissionais que não resolveram o meu problema. Um não atendeu bem, o outro atendeu super bem. Um nunca mais voltaria, nem recomendaria para ninguém, o outro até recomendaria, mas não resolveu o meu problema. Agregou valor, me atendeu bem, mas não resolveu o meu problema. Agora, se eu vou em outro profissional e ele resolve o meu problema, é atencioso, agrega valor, pronto. Quem dos três você acha que eu vou indicar? Quem que você indicaria? Certo? Então, pessoal, não existe essa de que a acupuntura não dá dinheiro, a acupuntura não dá retorno. Ah, eu estou desanimado, estou desmotivado, estou frustrado, estou pensando em desistir da profissão. Eu tenho escutado muito isso recentemente. Muito. Diariamente eu escuto isso. Eu vou falar uma coisa seríssima para você. Você está errando em detalhes ou você está achando que paciente cai do céu? Paciente não cai do céu. Você precisa seguir uma metodologia de encantamento do seu paciente. Metodologia de encantamento. E o encantamento? Não entenda encantamento com show pirotécnico. Não é você fazer uma magnitude de atendimento no seu paciente, fazer show pirotécnico com ele sem resolver o problema dele. O encantamento começa com valorização do tempo, atendimento de qualidade, resultado. Tá? Então olha aqui. O encantamento ele começa com valorização do tempo, atendimento de qualidade e resultado. Se você deixa qualquer um desses aqui
em aberto, ou você não cumpre, você está deixando de fidelizar o seu paciente. E as vendas não é só a captura, não é só a conversão, é a fidelização do seu paciente. Não adianta nada você não fidelizar o seu paciente. E a fidelização do seu paciente é justamente isso. É ele fazer um tratamento com você e depois lá na frente ele ligar para você e falar: nossa, eu quero marcar uma sessão para mim. Nossa, eu quero levar minha mãe porque para mim foi muito bom. Nossa, eu quero levar meu pai porque para mim foi muito bom. Nossa, minha esposa está precisando agora e eu quero que você atenda ela porque foi muito bom. Isso é a fidelização do seu paciente. Você deixar algum desses tópicos para trás, você está deixando, você está, nem é deixando, é perdendo pacientes. Literalmente perdendo pacientes. Show? Enquanto isso, eu relembro que estão abertas as inscrições para o Jornada com o Culturista 12K. Se você quer aprender mais sobre essas técnicas, mais sobre essa metodologia, mais sobre esse passo a passo que vai acelerar a sua jornada para chegar ao faturamento de 12 mil reais com a acupuntura por mês, podendo atender apenas meio período, o seu lugar é comigo, conosco, na Jornada com o Culturista 12K. Aguardo vocês, tá? Aguardo vocês e convidem todos os seus colegas, entrem no canal do Acupunturista no Telegram, porque é lá que eu passo sacadas diárias sobre medicina tradicional chinesa e como você pode acelerar o seu faturamento de 12K com acupuntura. Beleza? No mais, tenham todos um excelente dia. Vamos fazer a semana produtiva, porque na semana que vem, cabeças vão explodir. Puxa.